A Lucy tem uma relação única com os mais pequeninos. O lugar onde o nosso anjo vai está repleto de ternura, mas precisa de magia e de esperança. Eu quero trazer sorrisos, alegria. Quero que por alguns momentos eles se esqueçam que sofrem, que sentem dor e que... e poder dar mais cor a este Natal. A Lucy trouxe um presente para ti. Queres esse presente? Ah. Queres? Mas eu quero um chi, então. Também quero um chi. Bora. Vê lá, meu coraçãozinho, está a bater forte? Olha, vira-te para ali. Sabes porquê? Estás na conta que estás a ver. Está a bater forte ou não? Está? Sabes porquê? Sabes porquê? Tu és muito gira e o meu coração ficou assim ao estalto. Mas tu já, olha, tu já deves ter namorada tão giro que tu és. Então! Então espera, só um bocadinho para eu me concentrar, está bem? Também agora vou ficar assim desidratada. Põe-me o dedo outra vez, põe se eles verem, põe. Pronto, já cá está. Ah, pronto, é que eu não podia ficar desdentada, não é? Meu Deus. Queres outro? Pronto, já está. Spend all your time waiting for that second chance. Tum, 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 tum. Ai, que vergonha! Estás bom? Podemos ter um beijinho, um bracinho? Estás bom? Olha, tens de ter um abraço grande, somos dois. Sabes que nos falaram muito de ti? Queres saber porquê? Quero. Porque nos disseram que tu eras um rapaz espetacular. Tens 16 anos, não é, Rui? É. Disseram que tu eras, assim, um exemplo para toda a gente. Porque, vê lá se isto é verdade ou não. Estás sempre bem disposto. É. Tens imensa coragem. Tenho. E isso não falta. E tens a certeza que tens uma luta para vencer e que queres vencer. É, senhor. Não é? E eu ouvi dizer que todos os tratamentos que ele faz, ele mete na cabeça que vai conseguir e diz, eu vou melhorar, e os exames realmente saem com muitas melhoras. É verdade, não é? É. Que equipamento é este que foi oferecido pela Missão Sorriso? Foi oferecido pela Missão Sorriso, na Missão Sorriso de 2006, uhum. E são monitores de sinais vitais, e aqui temos máquinas perfusoras. O que é que isso faz, doutora? O que acontece é que as nossas crianças, hoje em dia, o cancro na criança tem uma taxa de cura muitíssimo elevada. É preciso dizer isto? É preciso dizer isso, que ultrapassa os 70% então, de cura, mas, naturalmente, à custa de tratamentos que são, por vezes, muito intensivos e têm as suas complicações. Uhum. E, como tal, nós precisamos de vigiar a criança intensivamente também. A criança, e é para isso que servem os monitores. Então, este monitor é um anjo da guarda eletrónico. É um vigilante, digamos. Vigilante. Assim, um vigilante. E tu és de que clube? Gostas de futebol ou não? Gosto. E qual é o teu clube? Benfica. É que eu não tenho sorte nenhuma. Tu acreditas que eu ainda não entrevistei ninguém que fosse do Sporting? Como é que tu... que coisa! Mas é, sou eu. Quer dizer, ninguém é do Porto. A tua mãe é, de facto, maravilhosa. Epa! Outro! Eu, se visse um senhor destes na rua, já estava a fugir. Depende. Depende? Depende do quê? Depende do quê? Olha para isto, precisavam de ir ao barbeiro, olha para isto. É assim. Já bem, então vê lá o outro. Se não é tudo isso, eu pareço uma coisa e depois falo. Ah, como nós, não é? É. Pois. Na televisão, até parecemos giras e depois ao vivo é uma desilusão, não é? Pois. E é mesmo, olha.
eu tenho um anjo. Eu tenho uma pessoa de carne e osso, que é a única pessoa por quem eu dou a vida, que é a minha mãe. É o meu pilar, a minha luz, é a mulher mais extraordinária que eu conheci em toda a minha vida. Não é por ser minha mãe, é porque realmente é uma grande mulher e já passou muito para ver as filhas dela bem e felizes e com saúde. E pronto, olha, amo-te, mãe. Feliz Natal, meu amigo. Dota-me, claro que sim. Já ouvi dizer que tu és um valente, não és? Todos somos aqui. Sim. Olha, lá vem ele no skate. Olha, amigo, Feliz Natal para ti. Tudo de bom e... Ok? Vamos lá, abraço. Porta bem, amigo. Marcos! Cucu! Oh, Marcos! Estás bom? Anda cá, Lucy, que eu tenho um presente para ti, olha. Olha. Eu vou guardar na minha memória que este dia foi um dos dias mais especiais da minha vida, porque temos noção do quanto é importante viver e dar valor àquilo que temos, mesmo por mais pouco que seja. A vida é linda, mas ninguém disse que era um mar de rosas. E muitas das vezes apanha-nos desprevenidos e se há coisa que nunca devemos fazer é desistir. E é por isso que eu estou aqui hoje. Eu não tenho jeito para estas coisas, mas pronto. Eu vim desejar-vos um Feliz Natal e dizer-te que és uma sortuda por ter uma família tão boa como tu tens, sabes? Tão unida. Eu gostava de ter uma família assim. Portanto, tens que ter força e lutar por aquilo que tu sonhas, sabes? Ter força dentro de ti. Porque a nossa fé move montanhas. E todos os momentos maus que eu passei foi sempre a rezar e a acreditar e a ter fé. E é isso que eu vos desejo, um Feliz Natal. E sinto-me feliz por estar a partilhar este momento para vocês. Sinto-me bem. Sorrisão dos três. Sorrisão dos três. Ensinaram-me a sorrir nos piores momentos da vida. Não, mas foi tipo, nunca tinha visto um bebê tão pequenino. Pois. Olha para a frente, olha. Que bebida!